A Smart TV A6, o HD 4K da Hisense acabou de chegar na Fest, e você vai se surpreender. Com Dolby Vision e HDR10+, ela proporciona cenas com cores vibrantes e detalhes nítidos. Sua tecnologia Direct Full Array distribui luzes uniformemente, proporcionando pretos mais profundos e uma experiência visual imersiva. Imagina ver cada detalhe das curvas de uma estrada graças à inteligência artificial de adaptação de profundidade. Com DTS virtual, o som envolve você, criando uma experiência de home theater incrível. E para os gamers, o Game Mode Plus garante movimentos fluidos e sem travamentos. Curta seus filmes, jogos e programas favoritos como nunca. Com controle de voz integrado e compartilhamento de tela, sua diversão está a um comando de distância. Aproveite uma experiência de visualização e áudio excepcionais com a Hisense A6 UHD 4K. Vá a uma Fest Shop e garanta a sua!